Ante. Galera, acreditem, é o Luciano Tostão da Roça que está cantando. Vou colocar eles aí. Ah, tamo tá junto, aí, meus amigos. Fala aí, irmão. Mulher. Agarrando tudo hoje. Mas é pra você pagar a aposta dele, velho. Não, dele é o Penta. Agora. Aí galera, saindo aqui da pousada, vamos agora no Natal de Luz, conhecer as luzinhas. E olha a cara de malvadão dele, olha. Olha como tá bonito e enfeitado aqui a cidade. É galera, Feliz Natal. Vamos ver se os caras deixam a gente passar aqui. Aí ó, top demais. Você que tá gostando do vídeo aí, ó, mostrando pra você, cara, Guararema. É, enfeitada pro Natal. Olha quantas luzes. Imagina os morcegos aí agora, hein. Ó, chegamos aí no Força Custa, galera, aí, ó. Ah, Edu! We'll be right back.
Rodrigo Motoqueiro. Olha lá o Papai Noel lá. Papai Noel, eu quero ganhar na Mega Sena, Papai Noel. Todo mundo quer, também quer? Olha lá, galera. Todo mundo querendo ganhar na Mega aqui, ó. É fake. Deixa eu levar, é fake. É de mentira? É de mentira? É, não é nada. Vai lá, matraca, arrebenta agora com o saxofone.
pessoas aqui, ó. Ele tá, tem gente no chão aqui, ó. O Ney tá de prova, eu nunca chorei, velho. Oh, é dois, mano. Todo mundo aqui relacionado com você, velho. Sempre. Olha que lindo isso aí, mano. Parabéns, mano. Tamo junto, ó. Tem mais. Porra! Aqui, ó, tem pelo menos 20 pessoas aqui, é menos de um metro de você aqui, ó. Eu nunca chorei, velho. Na minha vida, eu nunca você chorei. Você fez a gente chorar, velho. Porra! Ó. Parabéns, filho. Se parabéns. Você esticar a mão, você vai tocar em muitos aqui, tamo ó. Junto, parabéns. Valeu. Tamo junto todo sempre. Mundo aqui, velho. Mano, é isso aí, foi parabéns, irmão. Valeu. Tamo junto, mano. Valeu. Tamo junto aqui, caralho, mano. Tamo junto, parabéns, tamo junto. Obrigado, Matraca, nos fez se emocionar muito. Parabéns, você manda muito bem, tamo junto, irmão. Ô, Matraca, vou pedir pra fazer um favor pra você. Demorou. Só faz assim com a mão, assim, só. É. Aí, ó. Aê! Aí, ó. Aê! Vai soltar os morcegos, né, depois? É. Acabou hoje, sexta-feira, galera. Curti bastante ali. A cidade de Luiz é muito bonita, Guararema. Filmei bastante. Comi aquele lanchão de pernil. Cara, tamanho de lanche, hein? Enchi o pandu. Aí tá na frente o Alê. E aqui atrás tá vindo a galera. E aí, ó, que bonita a cidade, ó. Filmar aqui pra vocês aí, ó. Guararema, cidade de Natal, cara. É, ó, a noite fica top. Agora são exatamente, acho que meia-noite. Na verdade, 15 pra uma da madrugada. Aí a árvore de Natal. Aí, ó. Ó, oh, ficava top, hein, mano. Vamos ver se a galera topa. Vamos? Vai. Vai ficar da hora essa foto. Vai. Vai que tá vindo o trem, mano. Vai pegar nós. Aí, seus mal acabados. Faz uns morcegos aí agora. Aê! Aí, ó. Aí, ó. Luciano. Tá acabando a cerveja já, velho. Só tô degustando pra ver se tá gelada. É, tem que ver se tá boa, né? O Pepe tá se escondendo. O duro que o Pepe foi o primeiro que pegou aí, ó. Ó. Tá aguentando, é que aguenta não, viu, Pepe? Aí, ó. Ó, é só uma, a gente já vai dormir. É só uma, de só uma. Amanhã tem mais. Às 28 vai beber, nós vamos beber por eles, então. Dela Pepe. Ei! Yeah. Vai, todos os morcegos pra vocês, ó. Aí, ó. Vamos acordar aí. Aê! Mas tá saindo fumaça tá saindo negócio fumaça aqui, ó. Tá. Tô vendo branco agora. Eu pensei que era queijo, mas. Fiz um barulho lá embora! Que lindo! O mesmo por tudo que vocês mudaram na minha vida. Planeta Terra chamando. Alô, alô, câmbio, câmbio. Alguém na escuta? Alô? Quem foi o idiota que deu essa ideia?